Você quer ver a minha impressão de um anjo? Ai, meu Deus, caramba! Sim! Não tenha medo. Eu disse não tenha medo. Filhinha, eu te trouxe esse rapaz de boa classe, uma pessoa decente e muito bem vestido. Não. Obrigada, papai. Eu prefiro mil vezes o meu namorado rapper. Ele é muito melhor. Mas obrigada, papai. Até a próxima. Tchau, tchau. Bora, seu... Aí, mozão. Esse daqui é o meu amigo. Oh, você deve ser o Pico. Meu namorado falou muito sobre você. Ô, Mina. Teu namorado me chamou de Daddy. Ô, Pico! Assim, eu não tô lembrado dessas maracutaias aí, não. Isso é sério? Agora você é amigo de um limão? Que ridículo. E aí, bro? Tudo bem? Se você tiver tendo uma crise, me avisa, cara. Ah, eu tô bem. Além do mais, você tá com a sua namorada. Não precisa se preocupar. Aí, não seja idiota. Não é porque não temos nada que eu não me preocupe com você. Ah, vamos lá, vai. Me abraça. Enxuga essas lágrimas e vamos ser felizes juntos. Como amigos. Oh, é tão bom ver que o Pico tem um amigo que o ama de verdade. Não acha? Amigos... É impressão minha ou vocês fazem trio? Como é que é? Sexo! Meleca! Como eu posso chamar a atenção do namorado? Passa todos os dias com essa garota! Oh, quem é que canta as canções mais maravilhosas de todas? É você! É você, não é? Perdeu, rapá! Isso é um assalto! Passem tudo que vocês tiverem! Incluindo teu coração, bebê. Ô, seu idiota, você me assustou! Você tem o quê? Merda na cabeça? Pensei que iria gostar, idiota. Eu posso até gostar de flores, mas não de uma arma apontando pra minha cabeça! Oh, Pico, realmente você me deu um baita susto. Foi uma brincadeira muito divertida. Mas... Se você fizer isso de novo, eu mesmo vou arrancar a sua carne junto com as suas entranhas e fazer um ensopado com o seu nome. É o quê? Tua namorada é um demônio? Cara, na moral. Só corre, que eu não vou assumir esse B.O. não. Ah, qual é, cara? Não vai se repetir. Me ajuda! Eu falei que eu não ia assumir esse B.O. Agora te vira, meu filho. Ai, sério, o que você vê nesse cara? Ele me faz rir. Pipo. Ah, eu esqueci uma... Ah, desculpa, foi mal. Peraí, não é isso que pensou. Desculpa. Não é isso. Relaxa, não conto pra ninguém. Eu tô te dizendo, não é isso. Para, eu só tô piorando a situação. Nossa, seu filho da... Não era isso que pensou.